Vamos lá. Essa moto. Subiu na moto. Sobe na moto. Deu na chave. Vou dar no pedal, né? Minha rodoviária aí. Isso. Parou. Olha, é o seguinte. Quando der na pedal da moto, você vai fazer isso. O cinto de segurança. Isso. Eu vou bater, gente. Pera aí, vamos lá de novo. Ligou a moto. Liga a moto. Ixi, saiu alguma coisa pela culata. Vamos lá, liga a moto. Vou no Paraíba. Agora vamos sair da moto estrela. Anda Pop 100 na Chinerai, você pode vir descalço, calçado. O importante é aproveitar a promoção do Paraíba. Vem pra cá! Eita! Agora eu quero a moto andando com mais velocidade. Segunda-feira de manhã, vou no Armazém Paraíba aproveitar a promoção. São 10 horas e muita oferta e promoção pra cá, meu povão. E a moto já escolhe a voz da patrô. Vamos lá. E todo mundo vai. Como é que faz agora? Liga de novo, amor. Na Pop Sem Limpino Bombom. Na Pop Sem Limpino Bombom. Olha na Chinerai. Não importa, viu? Importa você ir pra cá. Pop Sem Limpino Bombom. É a Toque Show Bonecos aqui do Armazém Paraíba. 10 horas de promoção. Vamos lá, moto. Agora a moto vai a 80 por hora.